39ª edição do Encontro Nacional de Folguedos vai contar com um time de artistas de peso. Na abertura, o Encontro de Folguedos recebe grupos de Reisado e Bumba Meu Boi, além de quadrilhas e muito mais. Vai ser no palco Cabeça de Cuia que as atrações de maior nome vão se fazer presente. Dentre as atrações estão Mara Pavanelli, Ítalo e Reno com o melhor do sertanejo atual. Cantando os novos e os antigos sucessos. Bota mais uma, bota mais uma. Eu quero beber um RDG para esquecer você. Lagosta Bronzeada com o melhor do forró das antigas. Se existe amor entre nós dois. Quinta, este mesmo palco receberá muitas outras atrações. Dentre elas, quem vai fazer a festa é Mano Walter, trazendo para o público a Balada do Vaqueiro. Na quinta também tem Forró dos Clays com a agitação de Gil Mendes. Esta será a vez de Xenhenhen, Hanna e muitas outras atrações. Não adianta mais chorar e fazer drama. Nunca mais vai ter meu corpinho em sua cama. A fila anda e a catraca é seletiva. Ai, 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 ai. No sábado, quem faz a festa do público é Dona Fulô, Christian Ribeiro e Jonas e Forró Esticado, além de outras atrações. Eu sou mais cachorro do que imagina. Eu já peguei sua amiga. Eu fiz amor gostoso. Tradicional no calendário cultural do Piauí, o Encontro Nacional de Folguedos também recebe grupos folclóricos de José de Freitas, do Maranhão, e mostra também a força dos grupos de Teresina, que todos os anos enchem os palcos de alegria e muita cor. Tudo isso e muito mais você confere por aqui.